Havia muita maldade nesse mundo. Dois grandes heróis resolveram se fundir e tornar um só, o grande, o maior Homem-Aranha. Heitor Guilo, tá com ele, Heitor Guilo, tá com ele. Vai. Agora aparece os inimigos, vai. Tá muito escuro. Quem que é o inimigo? Vai ser. Não, vai ser. Venha! Venha se destruir! Agora vamos fazer a desfusão. Desfusão! Essa foi a história dos dois grandes heróis. E assim o mundo foi salvo. E assim o mundo foi salvo.